Era l'ultimo baluardo europeo contro il carovita, ma ora anche il Portogallo si sta purtroppo adeguando, per esempio con l'aumento degli affitti. Con metà della popolazione che guadagna appena 1.000 euro al mese e una stanza singola che costa circa 600 euro, i conti ovviamente non tornano e intere famiglie sono persino costrette a vivere in tenda. Sim, tendo os filhos, nós procuramos ajuda. Pronto, deram-nos, que a gente estava morando em hostéis. Pronto, descobriram isso, por eu pedir ajuda e disseram que eu tinha 3 semanas para arrumar uma casa, para eu pôr eles na casa, e eu não consegui esse tempo, então depois acharam melhor tirar. Até eu resolver a minha situação. Né? Ter uma casa e tudo. Pronto, e vejo eles uma vez por semana. Eu pagava 400 euros, tirava uma média de 800 por mês e pagava 400, quer dizer, 50% só para o arrendamento. Aí você coloca 40 de passe, 150 de mercado, então não tem como. Affitti e inflazione alle stelle in Portogallo. Le associazioni di edilizia abitativa popolare e i gruppi di sostegno ai redditi bassi chiedono al governo di Antonio Costa di intervenire subito.